Olá, tudo bem? Eu quero agradecer a você por estar aqui conosco nesse segundo dia do programa Alta Performance, esse dia de chuva, o dia tá chuvoso. Eu não sei se vocês estão ouvindo o barulho da chuva aqui, mas tá forte. Eu quero agradecer você. No último programa nós falamos a respeito de padrão de alta performance. E uma coisa que é importante quando a gente está pensando em aumentar o padrão, é importante a gente trabalhar em aumentar o padrão para a gente ter uma vida de alta performance. E uma das formas muito poderosas para que isso aconteça é você melhorar a qualidade das perguntas que você se faz. Por exemplo, se você tem como objetivo emagrecer, vamos dar como exemplo. Se você se perguntar, por que eu não emagreço? A resposta que você vai conseguir com essa pergunta vai ser uma resposta que é uma resposta, que é uma pergunta natural, não vai ser uma resposta que vai levar você a romper algum padrão de comportamento que você esteja seguindo. Porque você pode responder, eu não emagreço porque eu como muito doce, porque eu não me exercito. Agora, se você mudar a sua forma de perguntar, melhorar a qualidade da sua pergunta, por exemplo, uma pergunta melhor seria você perguntar-se, como que eu posso emagrecer? Você já pode, com essa pergunta, melhorar o padrão da sua resposta. E se você utilizar uma outra pergunta de qualidade ainda melhor, de uma performance ainda melhor, poderia ser, como é que eu posso emagrecer e ainda aproveitar esse processo, curtir esse processo? Isso em qualquer planejamento, tanto você em qualquer área profissional e na sua área pessoal também. E hoje nós vamos conversar com pessoas que são de alta performance, e alta performance na luta, no tatame, no dojo, no ringue. Então nós temos aqui como dois convidados ilustres, o grande campeão Guto Inocente, peso pesado, lutador de MMA, e o técnico, super técnico, Carlos Inocente, que tem uma história muito grande no esporte aqui em Brasília, começou na capoeira, ele tem muito a falar com a gente, e a gente... Quero começar agradecendo a vocês pela presença. Muito bacana ter vocês aqui. Muito obrigado, Carla. É um prazer estar aqui. Você que sempre foi uma referência para mim no esporte, né? Eu sempre me espelhei em você, sempre ouvi muitas histórias e abriu muitas portas para mim também. Muito obrigado aí por tudo. Principalmente pelo convite de hoje. Obrigada. Né? É uma alegria, né? E é uma alegria porque a gente vê o começo da história do Guto e ele crescendo. Crescendo em todos os sentidos, né? Brincadeira, né, cara? Pra gente é uma satisfação estar aqui porque a origem toda partiu de você, de vocês. Você é a nossa primeira campeã. O Guto tem um troféu em casa com o seu nome, a referência. É. A confederação criou um troféu porque você realmente marcou a sua época. Né? E a gente seguiu o passo. Achamos que tudo seria possível. Quando ele começou a querer participar de campeonato e falou para mim que queria ser campeão mundial, eu achei fácil, porque eu já tinha visto de perto, acompanhado uma trajetória de uma campeã mundial, de um campeão mundial, outro como referência, o Altamiro Cruz, o Didi, que também foi um grande amigo, né? Todos treinados pelo Bessie Testa. Então, isso me deixou assim, confiante no processo, porque eu vi já dando certo, eu vi bacana, alguém que fez dar bacana, certo. Bacana, legal, bacana, bom ouvir isso, né? É o troféu Carla Ribeiro, né, com a Confederação Brasileira de Kickboxing, criou, bem bacana. O primeiro a conseguir esse troféu, Você é o primeiro medalhista. E o nome fica registrado no troféu, os outros anos que os outros atletas ganham, vem o nome do primeiro de todos, então vai virando um... Legal, um álbum, né? Um negócio muito bacana. E o Altamiro Cruz é o nosso convidado também. Em dezembro ele vai estar aqui com o Mestre Testa. Pô, que legal. Participando também. Mestre foi meu primeiro professor de arte marcial, assim, de karatê. Uhum. Com ele que eu tive a oportunidade de treinar. Grande campeão mesmo, né, Didi? Agora fala pra gente, a gente sabe que para muitos lutadores subir no ringue, começar a competir no MMA. É assim o auge, né? Para vários lutadores, né? Que sonham. Porque é um desafio muito grande, né? Você precisa conhecer não só uma técnica, você começou no karatê. Mas conhecer outras também. Mas primeiro eu queria que você falasse pra gente quando que você decidiu se
ser lutador. E eu quero que aliás, eu quero que você segure um pouco essa resposta aí para começar com o Carlinhos, tá, contando pra gente como é que foi essa trajetória dele. Bom, como eu praticava arte marcial, né? Ele desde 2 anos de idade, ele já tinha abadá, kimono, tudo, né? Já gostava de fazer, acompanhava, adorava Tartaruga Ninja. Já era assim, um fã de artes marciais. Aos 7 anos eu botei ele no karatê, né, com o Didi, ele começou a treinar mesmo, fazer, certo? Com 8 anos começou jiu-jitsu, então tinha um conhecimento de luta, né? Com 14 anos, 15, né, que é aquela fase do adolescente, no auge mesmo, então ele começou a ficar, assim, malandro, andar com o pessoal que não era boa índole, e dali começou a arrumar umas brigas na rua, confusão, né? E numa dessas culminou ao ponto de ele ser baleado, né? Tomou um tiro, né, numa dessas confusões. E aquilo me abalou demais. Eu pensei que eu tinha susto, perdido. Não, né? Foi um susto para a família inteira. E quando a gente viu que ele estava realmente fora de perigo, né? Foi uma coisa assim que foi só uma lição, né? Uhum. Eu tive uma conversa séria com ele e com os amigos dele que tinha mais próximos. Né? Então eu falei, ó, vocês querem lutar de verdade? Lutar com alguém que sabe, desde ficar brigando na rua, fazendo covardia. Vamos fazer uma coisa séria. Vamos com alguém uma coisa que profissional. Conhece, uma coisa profissional, para você ter respeito. Aqui você é odiado, você é um bandido, você é um marginal, e lá no ringue você vai ser um ídolo, se você lutar bem e tal. Uhum. Então isso parece que repercutiu bem, né? Ele começou a se dedicar mais, né? E mudou. Para mim mudou totalmente a personalidade, virou um bom aluno, um bom filho, um bom irmão. Ah. Mudou, assim, uniu a família, tá todo mundo em prol da carreira dele, porque vê que é um atleta, é dedicado, né? Uhum. Casou cedo e tá dentro de casa, não é daqueles caras que gostam de rua, de balada, entendeu? Então eu acho que mudou para melhor. Completamente, né? Então foi muita coisa dele mesmo, dele querer, né? Da pessoa ter que tomar uma iniciativa e fazer de a coisa querer, acontecer, né? Em Guto, a gente tem eu organizei um congresso no ano passado e uma das maiores dificuldades da pessoa é descobrir o que quer fazer, é um desafio. Assim, o que eu quero fazer? E várias pessoas, a gente tem uma pesquisa que mostra que um percentual muito grande de pessoas, na Europa mais de 60%, nos Estados Unidos é muito alto também esse índice, é mais alto ainda. No Brasil parece que não é diferente, as pessoas ficam angustiadas com a tal segunda-feira. Então assim, fazer, você descobrir aquilo que você quer fazer e se empenhar. E quando fazem, não gostam do que fazem. Eu queria que você falasse pra gente como é que você descobriu que, olha, eu quero lutar, eu gosto disso e tal, como é que foi isso? Assim, na verdade, eu, por ter nascido no meio da luta, né, eu via os campeões treinar, como você, escutava muitas histórias suas, do Didi, do meu pai mesmo, do Ernesto. Então eu sempre gostei muito da luta. Então eu, desde criança, eu brincava de boneco ali, eu já imaginava eu sendo um lutador e eu imaginava assim, cara, eu quero ter 1,90m, 100kg e lutar com os caras grandão. Então é mais ou menos o que acontece hoje, assim, eu tô vivendo o meu sonho, sabe? Mas, tipo, eu demorei um tempo a saber que era isso que eu ia fazer da vida e tal. Eu tive umas fases meio afastado do esporte. Uhum. Mas aí depois que a gente começou, aconteceu essa história que meu pai contou, a gente começou a treinar e eu comecei a gostar, comecei a competir bastante. Voltou acendeu de novo aquela chama de querer competir, ganhar, né? Como é que foi subir no ringue pela primeira vez? Na verdade eu subi pra brigar na hora. Meu pai me botou lá pra brigar, falou, velho, sai agora, na porta. É agora. Aí foi isso, mas história engraçada que uma das primeiras lutas, assim, então eu ficava procurando luta pra ele. Ele já tava treinando e tal. E na verdade eu queria dar uma lição pra ele, pra fazer, ó, pra você treinar sério, né? Porque tinha faltado tantos treinos antes, então pra você treinar sério, você tem que se dedicar mais e. Vamos contar o número de treino, né? Pra ter o laço de treino. A gente vai contar quantas horas de treino, quantos dias a gente vai treinar. O comprometimento mesmo, né? O comprometimento, né? E com isso ele aí começou... você tava querendo que ele levasse uma pancada no ringue, assim, pra ver se, né? E eu consegui botar ele num torneio, que ele era o mais leve do torneio. Era um torneio de 4 atletas, né? Era um francês com 112 quilos, né? Um goiano com 100 quilos, um outro com 92 e ele com 80. Meu Deus! E eu falei, pô, vai ser bom que ele vai apanhar logo na primeira luta. E
pronto. Aí eu vou falar, dar lição de moral, falar, ó, não precisa ter nada. Ó, tá vendo? Você tem que treinar, porque senão, né? E aí, pois é, ele foi por água abaixo, porque ele foi e bateu em todo mundo. Ixi. Lá. E foi o show da noite. Eu fiquei assim, eu de querendo dar uma lição, virei torcedor no meio da luta, né? Aquele negócio, umas primeiras, então eu vi ele tomar jeito. Soco, ficava desesperado, né? E vi que ele reagiu bem. E que ele sentiu bem o negócio, ele ganhou o negócio lá. Eu falei, meu Deus do céu, né? Então é isso, cara, que eu vou botar no mais difícil, né? Levei ele para um campeonato. Ele chegou nesse campeonato que ele foi, ele não tinha. Acho que é uma história parecida com aquela que a gente conversou no começo. Não tinha atleta na categoria dele, que era o K1. Ele foi lutar de low kicks, né, na verdade. Ele lutou com o Zumbi, que era o campeão da época, né? E apanhou muito, aí apanhou. Aí você falou assim, bom, agora sim, vai saber, agora sim. Coisa não é fácil. Mas eu já tava totalmente envolvido. Aí eu falei, o ano que vem você tem que ganhar desse cara. Já deu uma lição. Aí ele se recuperar, né? E com isso ele mesmo já pegou gosto pro negócio, né? Eu tava conversando agora com eles antes da gente começar o programa. É de uma história muito engraçada que aconteceu no Campeonato Mundial de Kickboxing. Foi o primeiro mundial que o Guto foi. Eu estava competindo, eu estava como competidora. E aí ele estava andando, assim, procurando, conversando, querendo conversar com a organização e tudo. Ele e o Carlinhos chateado, porque eu falei, o que foi, Carlinhos? Não, o Guto, ele não quer lutar o Full Contato, ele falou que é palha, ele quer uma coisa mais forte, quer lutar no Muay Thai. Eu falei, pô, primeiro campeonato mundial, ele já quer disputar na categoria mais forte, né? Mais violenta, assim, mais... Falou, não, você vê como é que é, Carla, garoto mimado, quer lutar só no, se for no Muay Thai e tal, não sei o que, você lembra disso? É, a gente sempre quis buscar o alto rendimento, né? Alta performance mesmo, tá sempre lutando com os melhores, tá sempre na modalidade com... menos regras, né? Mais armas. E o interessante é quando você é atleta e você começa a competir com pessoas de melhor índice, né? Você, a sua autoexigência faz com que você alcance um nível muito mais rápido, né? Normalmente isso é visível quando você para de competir, você está competindo em competições internacionais e vai competir num campeonato nacional. Então, o desnível técnico, né, é muito alto. E aí você sente que você está calcando um degrau de alta performance. Verdade. Agora, Carlinhos, você também tem uma história de muito tempo no esporte, né? A gente falava em capoeira aqui e falava no Carlinhos Inocente. Né? Você sempre teve... Como é que foi essa sua identificação com o esporte? Sempre gostei, né? E sempre fui incentivado pela... família, pela mãe, depois pela esposa, né? E praticava também, gostava, né? Ela mandou até um abraço pra você, a Mônica. Ah, manda um beijão pra Mônica. A Mônica é querida também. E com isso, enraizou na família. Eu brincava muito com ela em casa mesmo, né? Tinha épocas, ó, eu vou... Me porrava com vários roupões, né? De toalha toda, ó. Vou te atacar, você tem que bater em mim e se livrar. Então a gente brincava, bagunçava a casa toda. Vai ser o casal de criança. Sempre foi, esse ambiente de luta, né? E com isso, né, passou para ele naturalmente, né? Teve uma ovelha negra em casa, que é a minha filha Bruna, que não gosta de luta. Não gosta de luta. Ah, mas tem que ter alguém que não gosta de luta nessa casa, nessa família inocente. Não, ela é boa, ela treina, ela bate manopla, ela chuta forte pra caramba, só não gosta de lutar, né? Porque a gente também não ia querer assistir ela lutando. Assistir ela lutando, ela é muito bonita pra lutar. Você já tem uma massa boa, cara, que tá lutando. Ó, eu quero avisar pra vocês que vocês podem mandar perguntas pelo chat do portal caiofabio.net. Você pode encaminhar sua pergunta, que aí o campeão vai estar aqui respondendo à medida que for chegando. A gente está... Não sei se a internet vai funcionar muito bem nessa chuva. Você sabe como é que é, né? Quando chove, as coisas mudam um pouquinho. Mas a gente recebe as perguntas pelo chat e... Aqui tá bombando, então, a maior galera. Tá, o pessoal tá... A gente vai... Se a gente conseguir ver algumas perguntas aí... Você consegue ver algumas perguntas aí, Gu? O pessoal tá achando ruim que a câmera tá na vertical. Ah, é? Se der pra botar na... Ih, você consegue virar? Tá. Não sei. Então, olha só, gente. Tem algumas imagens de uma luta do Carlinhos, do Guto. Hein, Thiago, se você puder colocar a imagem assim, só pra gente conversar um pouquinho a respeito dessa luta. Acho que ela não entra aqui na horizontal. We'll be right back.
Glory 39 Brussels goes down at the Bourse National Arena in downtown Brussels, Belgium, on Saturday, March 25th. Tickets are on sale. Então, essa aí passaram algumas lutas, e uma daquelas lutas que a gente viu foi que fez com que ele recebesse o título de melhor nocaute no evento Glory, né? É, Glory World Series. E tem mais imagem, Thiago? A outra imagem de luta é essa? Aí agora acho que tá pegando. Legal. Aí apareceu umas imagens. Esse daí. Porque a rotina tá cruel. Diamante, sangue, porra, Pablo voltou. Em Los Angeles. Fala um pouco dessa luta aí pra gente. Essa foi uma luta muito dura. O cara. Ele é o que tem a maior envergadura da categoria. Ele, então, tem os braços muito compridos e... Mas você derrubou ele aí, ó. De novo. Coincidiu de colocar ele num ringue menor ainda. Então, o raio de ação dele, assim, tava bem... Ele tava próximo, muito em cima de mim. Toda hora começava a luta, ele já tava em cima. Ele me complicou um pouco no começo. Aí até deram um round extra, eu venci ele num round extra. Teve que conseguir gerar... Aí, ó. Você chuta muito, né, Carlinhos? Chuta muito, né? Acho o diferencial dele é o chute. Assim. É, né? Ele tem um boxe. O boxe de todo mundo, assim, a esse nível, é muito bom. Uh-huh. Então fica naquela... Quem sabe chutar mais, né? Quem é mais malandro... Acaba que o diferencial fica sendo o chute, né? Pra você, o que você considerou que foi fundamental pra essa luta aí? Pra você sair bem nessa luta? Eu acho que foi o coração mesmo. A vontade de vencer, né? Ele é um cara grande, é novo, né? Tá com muita vontade, mas eu tava com mais vontade que ele na hora e. Essa determinação foi no coração nessa hora, mesmo, né? Esse aí foi a vitória. Então fala pra gente, Guto, como é que é a sua rotina de treino? Como é que você começa o seu dia? Tem gente que gosta de começar o dia. A gente tá vendo ainda a imagem da luta ali, né? Então, tem. Tem gente que gosta de começar o dia com uma rotina, uma meditação, uma alimentação especial. Fala pra gente aí, pessoal, como é que é a rotina do Guto? Eu tenho uma rotina certa, assim, todos os dias, mas não é nada especial. Eu acordo de manhã, faço um café da manhã reforçado, sempre a mesma coisa. E vou pro treino, é sempre a preparação física pela parte... Pela manhã. Preparação física, né? Todos os dias, de segunda a sexta, a preparação física de manhã e à noite a parte técnica, né? Uhum. E sábado a gente faz só um treino. A parte técnica e luta também, não? É luta, a parte luta. Técnica é só luta. Uhum. E luta. Você arruma gente pra lutar com você, Guto, desse tamanho? Eu tenho alguns parceiros. É difícil, por exemplo, até hoje quem ajuda muito no treino é o Ernesto. Ah, é? Nossa, saudade do Ernesto, nunca demais, mais. Ele tá inteiro. Nossa. E assim, né? Dentro das limitações, né, da idade e tal, ele ajuda muito, ele faz uns dois, três rounds assim, pesado, de alto nível. É mesmo? Ajuda muito no sparring tudo. Ele é o meu sparring mais duro mesmo, com certeza. Puxa, que coisa. Mas eu tenho outros atletas também, tem outros caras grandes tem um outro na categoria. Profissional que me ajudam, o Vinícius, né? Gigantinho, que ele tem 124 quilos, né? É outro peso pesado. Pesado, muito bom. Tem o Willer, que tá destacando bastante agora no cenário também. Ele foi até agora pro Mundial, foi pro World Games comigo. Uhum. É o Willer Alves, ele é muito bom. Tem o Felipe. Terceiro colocado. Ele tá em terceiro no ranking mundial. Uhum. A gente tem uma galera boa, mas a gente é meio carente de peso pesado, assim. Então, a dificuldade do Brasil é isso, né? Arrumar treino é peso pesado. A gente tá até juntando agora com em Goiânia. Arrumando um centro lá pra juntar uma galera do Brasil inteiro e tal, os pesos pesados mesmo, pra conseguir ter treino, porque é muito difícil. O que você considera, assim, seria importante pra dar pra aumentar a competitividade aqui, pra aumentar a visibilidade do esporte aqui em Brasília, aqui no Brasil? No meu caso, né, o que eu penso, aqui em Brasília é muito difícil, eu acho isso. Né? Porque, primeiro, pra você conseguir alguma coisa... Você tem que pedir para o governo. Um favor através de Compete Brasília, de algumas coisas que são ótimas. Mas a iniciativa privada é muito restrita aqui. Entendeu? O pessoal não está acostumado a investir no Parece esporte, que é uma cidade para funcionário público. Né? Então não tem nenhum empresário interessado em botar uma marca legal em cima de um atleta para poder alavancar esse atleta da cidade. Né? Sim. E já é o caso diferente de outras cidades, porque a gente tem feito seminários pelo Brasil afora, né?
Espírito Santo, no Paraná, o Paraná todo é muito bem, o São Paulo então é muito bem assistido de patrocinadores, então os atletas têm um apoio é um empresáriozinho ali da cidade que ajuda, entendeu? Sim. Ajuda qualquer coisa E na verdade, o empresário que investe em esporte, ele tem um retorno de publicitário excelente. Exatamente. Porque ele está associando a marca dele a uma pessoa de alta performance, uma pessoa que se supera, uma pessoa que tem várias qualidades positivas para ele trabalhar isso. Né? Mas a luta ainda tem um preconceito, assim, né? Às vezes a pessoa não quer associar a marca à luta porque o pessoal ainda associa a violência, não sei, assim, ainda tem esse preconceito, eu acho. Então, pessoas que estão ainda com a visão, assim, equivocada, claro, né? Claro, porque o negócio, lá você vê nos Estados Unidos mesmo, né, é grande, todo mundo apoia. As grandes marcas estão querendo investir na luta para aparecer mais, né? É um esporte que está crescendo muito. Eu acho que o Guto é mais conhecido nos Estados Unidos do que aqui. Por causa que ele já participou do UFC, de outras, né, uhum. assim, como lutador, né? E aqui no Brasil, por estarmos aqui em Brasília, fora do centro Rio-São Paulo, então... acho que é o primeiro programa que a gente é convidado, né? Ele que já tem, assim, 10 anos de carreira. Mas as portas estão abertas. Não, obrigado, a gente agradece muito, né? Mas não é uma coisa também estar reclamando de nada, mas se a gente vê que... Não, mas é verdade, e isso é antigo, né, aqui em Brasília. A gente sempre ouviu os atletas falando muito disso, dessa falta de incentivo, da falta de visão do empresariado aqui para o esporte, né? Que não pode ser... É difícil mesmo. Ou você vai partir para o lado, né, do governo para ajudar, para pedir mais alguma coisa, ou toma iniciativa e tira do bolso, né? Uhum, e acho que com a gente aconteceu muito isso. A gente tirou muita coisa do bolso e, não, vamos lá. Não precisa não. Uhum. Vamos agir por esse lado, entendeu? Então, eu acho que ele teve sorte de ter uma família que ajudou dessa forma, mas eu vi muito talento sendo perdido por causa disso. Por faltar essa oportunidade, né? Ou da família, ou de um empresário para poder ajudar mesmo. Né? Essa falta de visão ainda, que a gente está precisando que os empresários vejam a luta, né? As artes marciais e o MMA, que está tendo uma visibilidade muito grande. Está crescendo muito, né? Aí, se eu fosse empresária, ia pegar você para fazer anúncio de um monte de coisa aí, um monte de marca aí. Difícil. Fazendo um trabalho muito bacana de superação. Já falaram isso, pô, vai, usa a tua imagem. Usa sua beleza. Mas a gente é ruim para isso, né? O negócio é brigar mesmo. Se a pessoa para trabalhar a sua imagem aí, vocês vão ganhar muito dinheiro, Guto. Obrigado. Aí, já fica a dica aí, você que está assistindo aí. Então, mas eu acho que tem mais imagem de luta aí do Guto, né, Thiago? Se puder colocar mais imagem aí. Eita. Nossa. Essa aí foi aonde, Guto? Foi no Brasil, Foi uma disputa de cinturão aqui no Brasil com um atleta muito duro também, o Felipe Micheletti. Foi uma luta muito boa essa aí. Uma guerra. Cinco rounds na luta? Como é que você consegue fazer uma preparação física para ficar durante tanto tempo lutando? Porque a disposição física para participar de um campeonato, né, um campeonato de MMA é muito maior do que um Iron Man. Porque você fica no seu... É verdade, porque você... É força máxima o tempo todo, né? É força máxima. Você tem que saber até administrar isso, ainda mais peso pesado, que desgaste, né, de energia é muito maior para dar um golpe, porque é sempre a luta visando o nocaute. Como é que você consegue fazer uma preparação física para ficar esses 5 rounds lutando, visando o nocaute? Os treinos são sempre bem intensos, né? A gente tenta aproximar da luta, né? A sensação da luta, aproximar a sensação da luta, assim. Tem algumas pessoas que colocam esse negócio de dificultar a respiração. Isso é uma boa alternativa ou não? Eu já usei. O pessoal fala que não adianta muito, assim. Uhum. Eu acho que funciona um pouco, mas é mais um treino psicológico aquilo ali. Sim. Tá dificultando a respiração, assim, na hora. Mas funciona também, né? Tem sua funcionalidade. Uma limitação da capacitação formulária, que limita você
respirar, né, integralmente, uhum. Então vai puxando ali, porque eu falo, não, isso simula altitude, não sei sim, o que, não sim. Simula porque não, né? Tem um problema de pressão, né? Ah, é. É. Devido à falta de pressão, não é igual, mas dá uma limitação e o trabalho psicológico. Malha o diafragma, é. Malha muito uhum. diafragma, o pulmão dilata bastante uhum. mesmo, mas não aumenta o número de hemácias, né, pra uhum. pessoa poder lutar em altitude, como diz, como vende o produto. Como né? é vendido, a ideia, e, né? A gente treina sempre rounds, como vai fazer na luta, né? Round de 3 minutos. E a gente vai lutar 3 rounds, a gente faz sempre 10. É sempre assim, sempre fazendo mais do que na luta pra chegar lá e... Forçando mais, porque ainda tem a tensão do evento, na hora né? tem a adrenalina, tem tudo que consome, né, o atleta. A adrenalina consome muito, né, isso. do atleta. Tem que estar com a... Tem que tá... E você corre muito também? Corre? Assim, eu antes corria bastante, mas eu fiz cirurgia nos meus dois joelhos já. E hoje Nossa. Em dia eu corro, mas quando eu corro bem... machuca muito, né? Quando eu corro bem eu fico sentindo o joelho depois. Eu então também. Eu tenho que correr só trotezinho, bem tranquilo. A gente puxa o gás de outras formas mesmo. Assim, porque também na academia você pode usar bicicleta e outros aparelhos tem escada, também, né? A gente faz subida, faz um monte de coisa. Né? É ladeira. Treino funcional também, mentira. A gente faz alguns circuitos, algumas coisas que são funcionais, né? Usando mais a base de biometria, coisas né? direcionadas para a luta. E no nosso caso a gente foca bastante a perna, né? Então Sim. é muito trabalho de pliometria, muita. Né? Uhum. Malha a perna praticamente quase todo dia. Uhum. Todo dia. Vocês estão vendo o tamanho do garoto, né? Dá pra ver que é muito, muito treino, muito treinamento. E a gente começou a ficar. Não pode correr, ter tanto impacto, porque uhum. é muito pesado. Então, abreviar as articulações. Então vamos fazer uma coisa diferente. Ele adquire mesmo condicionamento fazendo movimentação de luta mesmo, fazendo uhum. shadow box. Saco, batendo saco. Direcionado para a luta bem mesmo. Bem direcionado mesmo. E no dia do campeonato, no dia você vai lutar, vamos dizer que você vai lutar amanhã. Como é que você faz? Como é que você tira aquele dia? Você faz a tua rotina normal, vai namorar, sai pro cinema ou você faz algo diferente? Assim, geralmente a gente está viajando, acho que é o né? dia de não, luta. Não estou em casa, assim, é difícil ter alguma luta aqui em Brasília para eu estar em casa, poder uh-huh. passear uh-huh. com a família, mas... Eu tento levar bem tranquilo, eu sou bem tranquilo no dia da luta, eu deixo pra ficar nervoso só lá quando tá no ginásio mesmo. Eu sou bem tranquilo, eu como bem. Tem que acordar ele, bora, tá na hora de lutar, bora. Então ele dorme muito, muito relaxado mesmo. É tranquilo, isso é bom, né? Muito bom tranquilo. Demais, sou bem tranquilo. E quando é competição, que a gente gosta de chegar cedo e tal, né? Ele chega num canto, bota a mochila lá e encosta pra dormir, vai dormir. Então você vê já quando tá aí, ele acorda, ih, rapaz, até esse menino acordar. Eu tava conversando com o Thiago, né? O Thiago aqui, da produção aqui do programa. E aí falando para ele, olha, eu gosto sempre de chegar com antecedência, então eu sempre gostei de chegar 2 horas antes do campeonato. Nunca gostei de chegar nem. Uma hora para mim é pouca, chegar 2 horas antes, fazer um alongamento e tal, e ficar. E o dia clima, de campeonato eu não saio, eu fico completamente focada no negócio. O pessoal fala, quer passear, que eu não gosto nem de muita conversa. E aí eu ficava assim, bem focada para a luta que eu ia fazer. Aí pensando como é que ia ser a luta e tal, alongando, aí depois começava a aquecer. Não, eu não gosto nem de ficar pensando muito antes, assim, que eu acho né? que me consome eu um pouco. Eu fico pensando. Meu pai fica bem nervoso. Enquanto toda hora pra ele, você faz aquilo. Aí eu tipo só eu tento distrair. Eu toda hora paro, dou um toque de alguma coisa. É bom que ele já barra ali, né? Ele já toda atenção fica nele. Fica nele. E aí ele. então esse ritual é mais tranquilo, né? Então você já faz uma coisa mais. Eu levo na boa, levo E na alimentação boa. No dia da competição? Então, porque pelo fato de estar viajando né, também. Luta? A gente come em hotel, a gente tenta comer carboidrato, né, pra dar energia durante uh-huh. a luta, assim. Tenta evitar proteína muito pesada, comer muito. Então, macarrão, uh-huh. é o que tiver de carboidrato na hora. Uh-huh. Já cheguei a comer pizza, né, já comi de tudo. Uh-huh. Ainda mais agora que eu tô lutando de peso pesado, então. Não tem aquele corte de peso, depois na reposição você tem que tomar cuidado com a alimentação, né? Eu não, uhum. eu tô sempre comendo bem então. Eu como limpo, né? Eu tento comer bem assim, uhum. comer limpo, mas eu não tenho assim, muitas regras, não. Qual foi, assim, o seu maior desafio e por que, que você considera ele o maior desafio? Qual foi, das lutas que você já fez, qual que você considerou, assim, o maior desafio? Assim, Você pode ter perdido ou ganho, mas que você achou que foi o maior desafio?
É, eu já tive lutas muito duras, assim, muitas coisas, muitas batalhas mesmo, mas eu acho que agora mesmo, minhas últimas lutas, eu fiz um fato que foi legal, que em um mês eu cheguei a fazer 4 lutas. Então eu fui pra Nova York, fiz a luta principal lá com o cara que era o número 1 do ranking, aí venci ele. Uhum. Aí depois, na semana seguinte, eu fui pro World Games na Polônia e fiz 3 lutas, venci as 3, né? Venci um turco, venci um cara do Cazaquistão, depois um cara da Ucrânia e depois um turco. No mesmo campeonato, e tudo no mesmo mês, né? Aí fui campeão do World Games e me posicionei bem no ranking mundial do Glory ali. Uhum. Foi muito bom, foi um fato que eu gostei muito, assim, foi uma superação pra mim. Qual foi a luta dele que você mais gostou? A que eu mais gostei foi a que ele estreou de MMA nos Estados Unidos. Uhum. Ele fez uma luta sensacional. E foi a luta da noite, né? Ah. E dali ele conseguiu a abertura para ir pro UFC. Ah. Né? E assim, mostrou bastante do jogo dele. Uh-huh. Eu queria que ele nocauteasse na guerra. Ele ganhou a luta por pontos, mas ele fez tantos movimentos de luta bonitos. Sim, durante entendi. A luta que no final a frustração de não ter nocauteado até passou, porque uh-huh. deu para ele mostrar mais coisa, o repertório Sim. de golpes e tudo. Então, uh-huh. Variedade de golpes, né? Ele tem muito golpe. É, os empresários do UFC abriram o olho pro. Uhum. O jogo dele, né? E foi quando chamaram, né? Eu achei que foi muito interessante, foi marcante, bastante uhum. pra mim, né? Que eu mesmo, como fã e torcedor e técnico, né? Uhum. Ficava ali, pra mim, esse foi um grande diferencial. E qual é o desafio atual? Qual é o que tá na agenda aí pra... É, eu tenho uma luta marcada agora pro dia 26 de janeiro. E aí, é uma luta muito importante, que eu acho que depois dessa luta eu posso ter uma chance pelo cinturão do Glory. Ah, bacana. E vai ser aonde o campeonato? Em Chicago. Chicago. É o campeonato, é o Glory. Glory, é. Né? Glory, é. Que é o que você recebeu no ano passado, o título de melhor nocaute, foi, né? Foi. No Glory. É. O Glory hoje em dia é o maior evento de kickboxing do mundo. É o que tem mais nome. Uh-huh. Os melhores atletas estão lutando lá. Uh-huh. E esse já é de kickboxing? É kickboxing. Especificamente kickboxing. Especificamente. E o MMA? Então, MMA eu não tenho nada fechado ainda. Uhum. Mas eu tô querendo voltar a lutar já. Eu acho que ano que vem eu faço alguma luta de MMA. Hein? É, né? É. Tem que avisar pra gente estar aqui. Não, claro, tamo junto. Pra lá e torcer, né? Com certeza vai ser pra gente. E o desafio, como é que foi a experiência de você subir lá no ringue do UFC? O UFC sempre também é uma, né, uma referência também como competição, né? É, o UFC é o maior evento do mundo, né? Pra todo mundo, assim, o pessoal hoje em dia nem às vezes não sabe nem o nome de arte marcial, uh-huh. chama tudo de UFC e então, tal. É verdade, O nome tá muito forte no mundo inteiro. O Ultimate Fight Championship. Championship. Né? O UFC é o nome de um evento. De um evento. É o nome o de uma organização. Que é a modalidade, né? O Mixed Martial Arts. E aí, como é que foi? Como é que é esse desafio, gente? Fala. Pô, foi uma experiência muito boa, assim. Eu acho que foi uma fase que deu uma mudada na minha vida, no meu estilo de ser, assim. E, na verdade, foi uma fase longa que eu tive no UFC, mas eu fiz só 2 lutas. Foi um período difícil que eu fiz 4 cirurgias enquanto eu tava contratado pelo UFC, né? Ah, eles pagaram todas as minhas Deus. Cirurgias. Ah, eu operei as 2 mãos, os 2 joelhos, tudo seguido, um atrás do outro, assim. Foi uma fase bem ruim. Não, aí é difícil, né? Teve porque um você ano que num eles... evento tão forte, né? Num circuito tão forte. Teve um ano que eles estouraram E fazer 4 cirurgias. Não, e o que conta também é a pressão deles, porque Sim. ele entrou como um prospecto lá e chegou, não lutava, o pessoal pressionando. Quando ele fez a última cirurgia, né, ele precisava de 1 ano. Hoje em dia eu vejo que precisava de 1 ano para recuperação e voltar bem. E em 6 meses ele voltou. Né? Então, foi quando ele fez a luta, tinha 6 meses só. Seis meses da cirurgia. Da quarta cirurgia. Aí tomei uma surra, depois lutei de novo lá, perdi de novo, fui finalizado. E aí o UFC me cortou. Então foi uma passagem bem rápida, eu não cheguei nem a mostrar muito serviço lá. Mas eu quero voltar lá pra limpar meu nome. Mas ainda há uma porta que pode, né? Não, claro. Depois do UFC eu fiz uma luta de MMA, fui em Brasília até. Uh-huh. E aí eu nocauteei, e eles falaram, pô, se nocautear mais um, você volta pro UFC. Ah. Mas só que a gente tava muito tempo assim sem lutar, né? Como Sei. Eu falei, fiz 2 lutas, depois mais uma. Então a gente queria voltar que a pegar o ritmo. Com mais... a gente que vem do kickboxing, eu era acostumado a fazer 12 lutas no ano. Então. Sim. Eu tava num ritmo forte, depois fiquei um tempão parado, eu perdi o ritmo. E agora a gente encaixou de novo, foi dando tudo certo no kickboxing, né? A gente tá num evento bom,
com um contrato bom, então tá dando certo, por isso que a gente não tá na MMA ainda de novo, né? Mas eu pretendo voltar sim, quero lá no UFC, bater naqueles caras. Ele tá com um contrato em dois eventos, né? Ele tem um evento nacional que é o WGP. Uhum. Ele é o campeão, né? Ele é o campeão. É o do Zorello, né? É, o do Zorello. E ele ganhou duas categorias, ele ganhou pesado e super pesado. Então ele detém o cinturão do super pesado. Ah. E o Glory, o Internacional, um evento também que, né, concilia o kickbox. E a gente preferiu adotar o kickbox porque é a praia dele. É. É, tá vencendo, tá num momento assim, super positivo, né? Ele fez 10 lutas, teve uma derrota, então achei muito bom. Essa derrota que ele teve foi para um camarada de 2,05m, 140 quilos. Assim, o Eita. Jamal Ben Sadiq. É, a questão é que é o peso pesado, você pode estar com 100 não quilos tem limite. E você é vai acima pegar... de 95. É, é acima de 95. É acima de 95, né? Então, tem gente muito pesada e muito grande. A gente vê cada... disparidade assim, de tamanho. 2,05 metros, quase 150 quilos. É o lutador mais volumoso do mundo. O tamanho, assim, você vê o tamanho. Ele lutou com o Guto? Lutou. Aí ganhou por pontos, ainda veio apertado. Ainda foi uma luta muito boa. Por isso que ele conseguiu a chance de lutar contra o número 1 novamente. Esse camarada era o número 4. Ele vai disputar o cinturão agora. Essa luta que ele fez comigo valia a vaga para a disputa do cinturão. E aí ele lutou em março, vai lutar agora em dezembro para disputar o título, né? E o Guto fica na espera de quem ganhar, ele poder participar. É, ser o desafiante, né? Trazer o cinturão pro Brasil. E a gente fica aqui fazendo uma torcida aí para você, viu, Guto? Então, tamo junto, Carlinhos. Claro. A energia positiva aí só me fortalece. Bacana. Obrigado. Então, gente, eu quero agradecer a presença de vocês aqui no Alto Performance. Agradecer você que está aqui nos assistindo. Agradecer, eu não sei quantas pessoas tem pessoas entrando ali no Face, mandando comentário. Quero agradecer a vocês. E é isso, né? Quando a gente compete num esporte que não tem, que precisa mais de mais suporte, mais estrutura, como a que vocês estão falando, né? Que ainda está faltando aqui em Brasília, aqui no Brasil. Ainda torna mais difícil. E aí essa garra, essa vontade, essa determinação acaba sendo um diferencial, né? Então, parabéns mesmo, Guto. Parabéns, Carlinhos, você que está aí segurando, né? Todo esse trabalho aí que você tem feito. Você que nos ajudou muito com a sua divulgação aí. É, bacana. E estamos presentes. E parabéns à família Inocente. Eu sou torcedora, nós somos torcedores aqui de vocês. Muito obrigado. Muito obrigado, gente. Até a próxima sexta-feira, às 15 horas, vamos conversar mais sobre alta performance e com pessoas de alta performance. Os.